tive meu irmão petista. Quando que ele... Já está me tentando ali, mas... Tropela, hein? Deu um microfone ali. Da... conversa de um homem lutado. Está me tentando. Choroso. Ligou para a esposa é evangélica, fez uma oração de choroso. Tá? Um irmão querido. Um irmão que eu havia tido contato, que eu nem lembrava, né? De 2017, fotografado. Atendi um pedido dele sobre guarda municipal. Infelizmente, não tem como voltar à vida para aquela pessoa. Dentro do aniversário, tinha gente que votava em mim. O irmão dele é meu eleitor. O outro irmão é meu eleitor. Eles chegaram a falar de crime político, presidente? Eu aqui, em contato com o presidente, pedi para esse pedido. Um abraço mesmo. Qual?